noite de comemoração argentina em campo e fora dele também. O argentino mais amado do Brasil! Voivoda! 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 Era simbólico para alguém que escolheu Fortaleza há mais de 3 anos. Formalmente aqui trazendo o Voivoda, com muita alegria, trazer esse profissional para trabalhar no Fortaleza. Do primeiro encontro com a camisa tricolor, os primeiros jogos, duelos marcantes para um recém-chegado em terras alencarinas. Tudo isso foi necessário para que ele atingisse uma marca histórica. Quantos jogos aí o Voivoda tem à frente do Fortaleza? Muitos. Muitos quantos? Sei lá, mais de 100. Eita, não. 233. Eita, tem o 33, eu ia dizer 230. Diante do Sportivo Trinidense, Voivoda se tornou o técnico que mais vezes comandou o Fortaleza em partidas oficiais. 233. Ultrapassando o saudoso Moésio Gomes. Eu tenho a de los 200 jogos em minha casa. Você também tem. Agora vou a Teresa. Muito bom. Obrigado por tudo, grande Moésio. E hoje é o Voivoda. Voivoda! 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 Em tempos de troca-troca de comandantes, o número alto impressiona. A gente não quer que ele saia do Fortaleza jamais. Por você, mais 233 aí, jogos? Muito mais, ele tem que ficar para muito mais. Sem palavras do que ele já fez e tá fazendo, né? Construindo pro nosso clube, né? Eu vejo ele como minha figura paterna, né? Então, assim, tudo que ele já fez pelo Fortaleza, toda... O jeito que ele é fiel, ele é leal, o time... O Voivoda, ele vem trazer uma demonstração de caráter para vários treinadores e vários profissionais. E se os torcedores pudessem defini-lo em poucas palavras? Maluco, beleza. Voivoda é só sucesso. Paixão. Ele é maravilhoso. Teimoso. Voivoda, melhor treinador do Fortaleza, já teve. Voivoda, ah, eu te amo, teimoso. Principalmente na hora de escalar o time, hein? E não é que tinha mais um desafio pela frente? Uma noite marcante pro Voivoda e pra torcida também, que veio à Arena Castelão pra ver o Fortaleza encerrar essa fase de grupos da Copa Sul-Americana na liderança do Grupo D e avançar direto para as oitavas de final. Quem arriscou o primeiro foi Zé Welison, nesse chute potente de fora da área. Mas lembra que a noite era argentina, né? E Pochettino foi o encarregado de abrir a contagem. Lucero, ainda no primeiro tempo, ampliou para o Leão. Ainda teve chance de fazer mais um, mas foram os visitantes que diminuíram. 2-1 no placar. E sabe os 233 jogos? Destes, 113 são vitórias. Passamos momentos difíceis, passamos momentos felizes. Estamos há mais de 3 anos aqui e vamos a continuar porque somos felizes e vamos. Sou feliz também com o dia a dia, principalmente. Quem está mais perto, ali, dentro de campo, sabe exatamente o que o professor quis dizer e como funciona essa rotina. E se os jogadores pudessem defini-lo? E a palavra me passa que uma é muito pouco, mas, bueno, trabalhador, muito trabalhador. E Juan, exigente. Acho que essa é a palavra dele. Tem cobrança, desafio,
e muito a celebrar. É difícil encontrar uma palavra para expressar tudo que o Voivoda é. Eu falo que é um cara, um humano incrível. 29 de maio de 2024, a data que será lembrada pela torcida daqui a alguns anos, quando falarmos deste recorde. Eu vou continuar aqui, mas uno vai ter consciência disso, como falávamos, no carro, quando passe o tempo. Acho que o verdadeiro vai ser aí.